Amen.
Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor meu Deus deu-me língua adestrada para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me excita o ouvido para prestar atenção como um vestido. O Senhor abriu os ouvidos, não me desisti, nem voltei atrás, ofereci as costas para me dar para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas, mas o Senhor Deus é o meu auxiliador, por isso não me deixei abater o ânimo. Conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. Palavra do Senhor. Thank you.
foi ter com os sumos sacerdotes e disse: o que me darei se vos entregar Jesus? Combinaram então 30 moedas de prata. E daí em diante, Judas procurava uma oportunidade para entregar a Jesus. No primeiro dia da festa dos Ázimos, os discípulos aproximaram-se de Jesus e perguntaram: onde quereis que façamos os preparativos para comer a Páscoa? Jesus respondeu: ide à cidade, procurai certo homem e dizei-lhe: o mestre manda dizer, o meu tempo está próximo, vou celebrar a Páscoa em tua casa, junto com meus discípulos. Os discípulos fizeram como Jesus mandou e prepararam a Páscoa. Ao cair da tarde, Jesus pôs-se à mesa com os 12 discípulos. Enquanto comiam, Jesus disse: em verdade vos digo, um de vós vai me trair. Eles ficaram muito tristes e, um por um, começaram a perguntar: Senhor, será que sou eu? Jesus respondeu: quem vai me trair é aquele que comigo põe a mão no prato. O Filho do Homem vai morrer, conforme diz a Escritura a respeito dele. Contudo, ai daquele que trair o Filho do Homem. Seria melhor que nunca tivesse nascido. Então Judas, o traidor, perguntou: mestre, serei eu? Jesus lhe respondeu: tu o dizes. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, tendo pronunciado a bênção, partiu e distribuiu aos discípulos e disse: tomai e comei, isto é o meu corpo. Em seguida tomou o cálice de graças e entregou, dizendo: bebei deles todos, pois este é o meu sangue, o sangue da aliança, que é derramado em favor de muitos para a remissão dos pecados. Eu vos digo, de hoje em diante, não beberei deste fruto da videira, até o dia em que convosco beberei do novo no reino do meu Pai. Depois de ter cantado os salmos, foram para o Monte das Oliveiras. Então Jesus disse aos discípulos: esta noite vós ficareis decepcionados por minha causa, pois assim diz a Escritura: ferirei o pastor e as ovelhas do rebanho se dispersarão. Mas depois de ressuscitar, eu irei à vossa frente para a Galileia. Disse Pedro a Jesus: ainda que todos fiquem decepcionados por tua causa, eu jamais ficarei. Jesus lhe declarou: em verdade te digo que esta noite, antes que o galo cante, tu me negarás 3 vezes. Pedro respondeu: ainda que eu tenha de morrer contigo, mesmo assim não te negarei. Todos os discípulos disseram a mesma coisa. Então Jesus foi com eles a um lugar chamado Getsemane.
Getsêmani e disse: sentai-vos aqui, enquanto eu vou até ali para rezar. Jesus levou consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu e começou a ficar triste e angustiado. Então Jesus lhes disse: minha alma está triste até a morte. Ficai aqui e vigiai comigo. Jesus foi um pouco mais adiante, prostrou-se com o rosto por terra e rezou: meu Pai, se é possível, afaste de mim este cálice. Contudo, não seja feito como eu quero, mas sim como tu queres. Voltando para junto dos discípulos, Jesus encontrou-os dormindo e disse a Pedro: vós não fostes capazes de fazer uma hora de vigília comigo? Vigiai e rezai, para não caíres em tentação. Pois o Espírito está pronto, mas a carne é fraca. Jesus se afastou pela segunda vez e rezou: meu Pai, se este cálice não pode passar sem que eu beba, seja feita a tua vontade. Ele voltou de novo e encontrou os discípulos dormindo, porque seus olhos estavam pesados do sono. Deixando-os, Jesus afastou-se e rezou pela terceira vez, repetindo as mesmas palavras. Então voltou para junto dos discípulos e disse: agora podeis dormir e descansar. Eis que chegou a hora e o Filho do Homem é entregue nas mãos dos pecadores. Levantai-vos, vamos. Aquele que vai trair já está chegando. Jesus ainda falava quando veio Judas, um dos doze, com uma grande multidão armada de espadas e paus. Vinham e a mandado dos sumos sacerdotes e dos anciãos do povo. O traidor tinha combinado com eles um sinal, dizendo: Jesus é aquele que eu beijar, prendei-me. Judas logo se aproximou de Jesus, dizendo: salve, mestre, e beijou. Jesus lhe disse: amigo, a que vieste? Então os outros avançaram, lançaram as mãos sobre Jesus e o prenderam. Nesse momento, um dos que estavam com Jesus estendeu a mão, puxou a espada e feriu o servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha. Jesus, porém, lhe disse: guarda a espada na bainha, pois todos os que usam a espada, pela espada morrerão. Ou pensas que eu não poderia recorrer ao meu Pai e ele me mandaria logo mais de 12 legiões de anjos? Então, como se cumpririam as Escrituras que dizem que isso deve acontecer? E naquela hora, Jesus disse à multidão: Vós viestes com espadas e paus para me prender, como se eu fosse um assaltante. Todos os dias, no templo, eu me sentava para ensinar, e vós não me prendestes. Porém, tudo isso aconteceu para se cumprir o que os profetas
fugiram. Aqueles que prenderam Jesus levaram-no à casa do sumo sacerdote Caifás, onde estavam reunidos os mestres da lei e os anciãos. Pedro seguiu Jesus de longe até o pátio interno da casa do sumo sacerdote. Então entrou e sentou-se com os guardas para ver como terminaria tudo aquilo. Ora, os sumos sacerdotes e todo o sinédrio procuravam um falso testemunho contra Jesus a fim de condená-lo à morte, e nada encontraram, embora se apresentassem muitas falsas testemunhas. Por fim, vieram duas testemunhas que afirmaram: este homem declarou, posso destruir o templo de Deus e construí-lo de novo em 3 dias. Então o sumo sacerdote levantou-se e perguntou a Jesus: nada tens a responder ao que eles testemunham contra ti? Jesus, porém, continuava a calar. E o sumo sacerdote lhe disse: eu te conjuro pelo Deus vivo, que nos digas se tu és o Messias ou Filho de Deus. Jesus respondeu: tu o dizes. Além disso, eu vos digo que de agora em diante vereis o Filho do Homem sentado à direita do Todo-Poderoso, vindo sobre as nuvens do céu. Então o sumo sacerdote rasgou suas vestes e disse: blasfemou. Que necessidade temos ainda de testemunhas? Pois agora mesmo vós ouviste a blasfêmia. Que vos parece? Responderam: é réu de morte. Então cuspiram no rosto de Jesus e lhe esbofetearam. Outros lhe deram bordoadas, dizendo: faz-nos uma profecia, Cristo, quem foi que te bateu? Ele estava sentado fora do pátio. Uma criada chegou perto dele e disse: também tu estavas com Jesus, o Galileu. Mas ele negou diante de todos: não sei o que tu estás dizendo. E saiu para a entrada do pátio. Então outra criada viu Pedro e disse aos que estavam ali: este também estava com Jesus, o Nazareno. Pedro negou outra vez, jurando: nem conheço esse homem. Pouco depois, os que estavam ali aproximaram-se de Pedro e disseram: é claro que tu também és um deles, pois o teu modo de falar te denuncia. Pedro começou a maldizer e a jurar, dizendo que não conhecia esse homem. E nesse instante o galo cantou. Pedro se lembrou do que Jesus tinha dito: antes que o galo cante, tu me negarás 3 vezes. E saindo dali, chorou amargamente. Entregaram Jesus a Pilatos, o governador. E manhã cedo, todos os sumos sacerdotes e os anciãos do povo convocaram um conselho contra Jesus para condená-lo à morte. Eles o amarraram, levaram-no e o entregaram a Pilatos, o governador. Então Judas, o traidor, ao ver
ficou arrependido e foi devolver as 30 moedas de prata aos sumos sacerdotes e aos anciãos, dizendo: pequei, entregando a morte um homem inocente. Eles responderam: o que temos nós com isso? O problema é teu. Judas jogou as moedas no santuário, saiu e foi se enforcar. Recolhendo as moedas, os sumos sacerdotes disseram: é contra a lei colocá-las no tesouro do templo, porque é preço de sangue. Então discutiram em conselho e compraram moedas no campo do oleiro, para ir fazer os cemitérios estrangeiros. É por isso que aquele campo até hoje é chamado Campo de Sangue. Assim se cumpriu o que tinha dito pelo profeta Jeremias. Eles pegaram as 30 moedas de prata, preço do precioso, preço com que os filhos de Israel o avaliaram, e as deram em troca do campo do oleiro, conforme o Senhor lhe ordenou. Jesus foi posto diante do governador, e este o interrogou: tu és o rei dos judeus? Jesus declarou: é como dizes. E nada responderam quando foi acusado pelos sumos sacerdotes e anciãos. Então Pilatos perguntou: não estás ouvindo de quanta coisa te acusam? Mas Jesus não respondeu uma só palavra, e o governador ficou muito impressionado. Na festa da Páscoa, o governador costumava soltar o prisioneiro que a multidão quisesse. Naquela ocasião, tinha um prisioneiro famoso, chamado Barrabás. Então Pilatos perguntou à multidão reunida: quem vós quereis que eu solte? Barrabás ou Jesus, a quem chamam de Cristo? Pilatos bem sabia que eles haviam entregado Jesus por inveja. Enquanto Pilatos estava sentado no tribunal, sua mulher mandou dizer a ele: não te envolvas com esse justo, porque esta noite em sonho sofri muito por causa dele. Porém, os sumos sacerdotes e os anciãos convenceram as multidões para que pedissem Barrabás e que fizessem Jesus morrer. O governador tornou a perguntar: qual dos dois quereis que eu solte? Eles gritaram: Barrabás. Pilatos perguntou: que farei com Jesus, que chamam de Cristo? Todos gritaram: seja crucificado. Pilatos falou: mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força: seja crucificado. Pilatos viu que nada conseguia, que poderia haver uma revolta. Então mandou trazer água, lavou as mãos diante da multidão e disse: eu não sou responsável pelo sangue deste homem. Este é um problema vosso. O povo todo respondeu: que o sangue dele caia sobre nós e sobre nossos filhos. Então Pilatos soltou Barrabás, mandou flagelar Jesus e entregou para ser crucificado. Em seguida, os soldados de Pilatos levaram Jesus ao palácio
tiraram sua roupa e o vestiram com manto vermelho. Depois teceram uma coroa de espinhos, puseram a coroa em sua cabeça e uma vara em sua mão direita. Então se ajoelharam diante de Jesus e zombaram dele, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Cuspiram dele e, pegando uma vara, bateram na sua cabeça. Depois de zombar dele, tiraram-lhe o manto vermelho e, de novo, o vestiram com suas próprias roupas. Daí o levaram para crucificar. Quando saíram, encontraram um homem chamado Simão, da cidade de Sirene, e o obrigaram a carregar Jesus, a carregar a cruz de Jesus. E chegaram a um lugar chamado Gólgota, que quer dizer lugar da caveira. Ali deram vinho misturado com fel para Jesus beber. Ele provou, mas não quis beber. Depois de o crucificarem, fizeram um sorteio, repartindo entre si as suas vestes, e ficaram ali sentados, montando guarda. Acima da cabeça de Jesus, puseram o motivo da sua condenação: Este é Jesus, o Rei dos Judeus. Com ele também crucificaram dois ladrões, um à direita e o outro à esquerda de Jesus. As pessoas que passavam por ali o insultavam, balançando a cabeça e dizendo: Tu querias destruir o templo e construí-lo de novo em 3 dias? Salva-te a ti mesmo. Se és o Filho de Deus, desta cruz. Mesmo homens, sumos sacerdotes, junto com os mestres da lei e os anciãos, também zombavam de Jesus. A outro salvou, a si mesmo não pode salvar. É Rei de Israel? Desça agora da cruz e acreditaremos nele. Confiou em Deus que o livre agora, se é que Deus o ama. Já que ele disse: Eu sou o Filho de Deus. Mesmo modo também os dois ladrões que foram crucificados com Jesus o insultavam. Desde o meio-dia até as 3 horas da tarde houve escuridão sobre toda a terra. Pelas 3 horas da tarde, Jesus deu um forte grito: Eli, Eli, lama sabactani? Que quer dizer: Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Alguns dos que ali estavam, ouvindo, disseram: Ele está chamando Elias. E logo deles, correndo, pegou uma esponja, ensopou em vinagre e colocou-a na ponta de uma vara e lhe deu para beber. Outros, porém, disseram: Deixa, vamos ver se Elias vem salvá-lo. Então Jesus deu outra vez um forte grito e entregou o Espírito. Nesse instante, mesmo se estamos participando, se ajoelham aí no pé da mesa, no rádio, no seu lugar onde você estiver, faça esse momento de silêncio, adorando Cristo aqui na cruz por nós.
E eis que a cortina do santuário rasgou-se do alto até abaixo em duas partes. A terra tremeu e as pedras se partiram. Os túmulos se abriram e muitos dos corpos dos santos falecidos ressuscitaram. Saindo os túmulos, depois da ressurreição de Jesus, apareceram na cidade santa e foram vistos por muitas pessoas. O oficial e os soldados que estavam com ele, guardando Jesus, ao notarem o terremoto e tudo o que havia acontecido, ficaram com muito medo e disseram: ele era mesmo o Filho de Deus. Grande número de mulheres ali estavam, olhando de longe. Elas haviam acompanhado Jesus desde a Galileia, prestando-lhe serviços. Entre elas estavam Maria Madalena, Maria mãe de Tiago e José, e a mãe dos filhos de Zebedeu. Ao entardecer, veio um homem rico de Arimateia, chamado José, que também se tornara discípulo de Jesus. Ele foi procurar Pilatos e pediu o corpo de Jesus. Então Pilatos mandou que lhe entregasse o corpo. José, tomando o corpo, envolveu-o no lençol limpo e o colocou em um túmulo novo que havia mandado escavar na rocha. Em seguida, rolou uma grande pedra para fechar a entrada do túmulo e retirou-se. Maria Madalena e a outra Maria estavam ali sentadas diante do sepulcro. No dia seguinte, como era o dia depois da preparação para o sábado, os sub-sacerdotes e os fariseus foram ter com Pilatos e disseram: Senhor, nós nos lembramos de que quando este impostor ainda estava vivo, disse: depois de 3 dias eu ressuscitarei. Portanto, manda guardar o sepulcro até o terceiro dia, para não acontecer que os discípulos venham roubar o corpo e digam ao povo: ele ressuscitou dos mortos. Pois essa última impostura seria pior do que a primeira. Pilatos respondeu: tendes uma guarda? Ide e guardai o sepulcro como melhor vos parecer. Então eles foram reforçar a segurança do sepulcro, lacraram a pedra e montaram guarda. Palavra da salvação. Celebração litúrgica do Domingo de Ramos faz lembrar a antiga tradição da igreja em que os domingos culminavam com a paixão, que era o Domingo de Ramos, enfim, as domingas da quaresma, e o outro domingo, o Domingo de Páscoa. Depois, com o passar do tempo, foi se organizando o trigo pascal que nós hoje celebramos, quinta, sexta e vigília pascal, no sábado. O Domingo de Ramos é uma celebração que não está no trigo pascal, ela é assim única. Ela é uma celebração em que mostra os dois lados da humanidade referente à bênção de Jesus.
da humanidade, lá dos próprios conterrâneos de Jesus. A primeira parte mostra a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém, aclamado pelas crianças, os filhos dos hebreus, e com ramos e palmeira, aclamava Jesus dizendo: Hosana ao filho de Davi. Para se cumprir a escritura que diz: da boca das crianças receberá o louvor. Assim Jesus, pela boca dos inocentes, das crianças, foi acolhido em Jerusalém como rei. Muito embora os doutores da lei, os sacerdotes, mestres da lei e fariseus, não o tivessem conta do Messias, de Deus vivo, mas os mais humildes puderam ver em Jesus mais que um simples profeta. Eu aclamo o rei. Essa realeza de Jesus é também manifestada no alto da cruz, quando Jesus reina do alto da cruz. A cruz é o trono do qual Jesus dela coloca debaixo dos pés o pecado e a morte. Vimos na leitura de São Mateus, da paixão do nosso Senhor Jesus Cristo, de Mateus, que é a mais extensa, a mais comprida dos evangelhos, dos mil ramos do ano A, B e C. Esse ano é o ano A. Há duas opções, a mais curta e a mais longa. Eu preferi ler a mais longa, para que pudéssemos meditar mais profundamente no mistério da iniquidade, porque Cristo assume o pecado da carne, mas também o mistério da misericórdia, onde Cristo destrói pela sua morte a morte inimiga do homem. Vimos muitos relatos na paixão do Senhor, podemos perceber alguns pontos que nos fazem pensar. Primeiramente, nesse relato da paixão do Senhor Mateus, nós vimos os próprios discípulos abandonar o Mestre, o Senhor. Quando Jesus foi entregue às mãos dos seus inimigos, dos guardas, soldados, comandados pelas autoridades, ainda Pedro fez uma reação, mas essa também Jesus logo reprovou. Ele mandou que ele guardasse a espada na bainha, pois que com ferro fere, com ele será ferido. Ou em outra tradução: quem da espada vive, pela espada morrerá. Então Jesus não aceitou que São Pedro impedisse que Jesus sofresse o martírio, a paixão e a morte. Era um temperamento de São Pedro, temperamento forte e corajoso. Ele não quis ver o Senhor humilhado e reagiu. Nosso Senhor mandou guardar a espada e ele disse assim: se eu quisesse, viria 12 legiões de anjos ou mais para me defender. Meu Pai mandaria, mas é preciso que se cumpra a escritura. E aí vemos que os outros discípulos fugiram com medo, e São Pedro ainda mesmo assim foi até o palácio de Caifás para ver o resultado.
que é que ia dar. E assim também, três vezes interrogado, se ele era do grupo de Jesus, ele primeiro disse que não estava escutando o que ele estava dizendo, e as outras duas vezes disse que não conhecia Jesus. Na terceira negação, o galo canta. Dali por diante, todas as vezes que o galo cantava, São Pedro chorava. Chorava a pedra da igreja sobre a qual Jesus colocou como fundamento da unidade visível da sua igreja. Assim, Pedro, por um lado, temperamental, corajoso, decidido, resolvido, mas por outro lado também, depois viu o que ia proceder, também sentiu medo e por causa do medo negou Jesus. Alguns podem se admirar, como São Pedro, convivendo com Jesus 3 anos, vendo tudo que ele fez, agora na outra hora, ele nega Jesus. Nós também negamos Jesus. Quantas vezes nós ficamos a negar Jesus em nossa vida? Negamos Jesus quando negamos o amor aos irmãos. Negamos Jesus quando preferimos escutar o mundo e suas propostas. Negamos Jesus todas as vezes que nós pecamos. Muito mais do que São Pedro, nós somos também outros que, pelo medo, muitas vezes somos, agimos de igual modo, ou muitas vezes pior. Mas o Senhor perdoou, porque São Pedro certamente se arrependeu, não só se arrependeu, mas confiou, voltou, e o Senhor perdoou. Depois, na mesma paixão de Jesus, tem muitos passagens que nós ficamos ali a observar, a meditar. Quando Jesus deu o último suspiro, diz o Evangelho, que muitos túmulos se abriram e muitos santos se levantaram e foram para a glória. Muitos foram vistos em Jerusalém. Se a porta do céu estava fechada pelo pecado de Adão, mas pelo sim de Cristo, a se abrir novamente as portas da eternidade para o homem viver, não só para esse mundo, mas para viver por toda a eternidade no céu. Jesus, com sua morte, destruiu a morte. E nós sabemos que o mundo vive sob o pecado. Os homens e mulheres, mesmo assim, não mudam de vida, não se convertem, não temem a Deus, são duros de coração. Peçamos ao Senhor que nos dê a misericórdia, que nos dê o dom das lágrimas, do arrependimento, da mudança de vida, para nós termos coragem de abandonar as obras das trevas e buscarmos as armas da luz. Abandonemos a vida velha do pecado, a escravidão do pecado, para a vida nova da liberdade dos filhos de Deus. O domingo de Ramos nos faz ver todas essas realidades sobre as quais o mundo está submerso, está mergulhado. Mas nós estamos na barca, mas o Senhor está conosco. Não fiquemos desesperados, pois o Senhor está na barca. E Ele, a barca, é o mundo. Nós somos esses navegantes, mas dentro do barco, da embarcação, está também o Senhor da igreja.
Ele não abandona o seu povo. Ele espera que o seu povo se converta e viva. Deus não quer a morte do pecador, diz Jesus, mas que ele se converta e tenha vida. Deus não quer o sofrimento, nem a maldade, nem a morte. Deus quer a alegria, a bondade, a vida. E assim viver nesses tempos nós estamos agora reclusos em nossas casas, é também, vamos aproveitar também para o nosso encontro com Jesus, para o nosso encontro com as nossas famílias, para a nossa vida ser mudada, não será a mesma. Vamos fazer um retiro coletivo, para que todos reconheçam nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje, desde o Domingo de Ramos, nós vimos o povo dizendo Hosana ao Filho de Davi, e esse mesmo povo dizendo crucifica-o, crucifica-o. A maldade, a traição, foi traído por um dos seus 12 apóstolos e vendeu por 30 moedas de prata. Mas o Senhor é Jesus, vendo a maldade humana, se compadece, não pune conforme nossos crimes, mas nos dá um tempo de conversão, um tempo de misericórdia, um tempo de graça, um tempo de salvação. Vivemos o Domingo de Ramos diferente, não com as palmas do povo na mão, nas ruas da cidade, cantando Hosana, mas apenas olhando ou ouvindo pelo rádio ou vendo pelo Facebook as celebrações que nós gostaríamos tanto da presença. Por um lado, eu sinto profundamente a dor, o povo não poder se alegrar nesse momento do mistério de Jesus. Mas também, por outro lado, Deus tira dos males bens maiores. Aproveitemos para que Ele derrame sua graça, sua misericórdia sobre nossos corações, para termos a coragem de dizer não ao pecado, e sim à bondade, à misericórdia de Deus. Deus é por nós, quem será contra nós? Se o Senhor está conosco, não temos que temer. Esta é as palavras que nós devemos meditar. Sempre cheio de confiança, observando a nossa quarentena e nossos lares, para ser mais uma barreira contra esse vírus, mas muito mais forte que os meios humanos, da quarentena, do isolamento, os cuidados higiênicos e outras disciplinas, também a nossa fé em nosso Senhor. A gente tem que ter fé em nosso Senhor. Tem gente que se comporta como se Deus não existisse, como se Deus não tivesse abandonado a gente. Pensa que Deus abandonou. Não podemos ficar assim. Vamos observar as medidas de higiene, isolamento, distanciamento, mas não vamos ficar pensando que isso por si só resolve tudo. É preciso também que, do outro lado, nós tenhamos uma fé inabalável. Esse é o momento da gente testemunhar nossa fé. Participando da paixão de Cristo, nós também estamos participando de seu amor, de sua misericórdia, de sua vida. É o Domingo de Ramos que também tem os frutos. A gente tem os frutos para mostrar que Deus está nos proclamando, está nos chamando, está nos convidando à maior busca dele e do próximo, do amor, da caridade, e nos fechando aos egoísmos, aos gestos de pecado. Vamos fazer também, sobretudo, esse jejum do pecado, do coração fechado ao pecado e aberto à graça de Deus. Sabe lá, o Senhor está também preparando os momentos,
quando terminar esse semestre de quarentena, nós estamos mais renovados na graça de Deus, mais convertidos a Ele, mais instruídos pelo Seu Espírito Santo, mais voltados para as coisas de Deus, para as coisas do céu, menos voltados para as coisas da terra. Quando é as coisas da terra que é cancelado, o povo lamenta. Quando cancela uma festa, não vai ter a festa, lamenta. E quando as coisas de Deus, o povo nem lamenta. As coisas de Deus têm muito mais valor do que as coisas do mundo. As coisas do mundo são tão passageiras, desde um vazio. As coisas de Deus nos dão uma verdadeira segurança, confiança, alegria e nos chama para uma nova vida, para uma postura de fidelidade, de amor, abandonando a velha vida que leva do pecado e abraçando a vida nova na graça de Deus. Faça a nossa profissão de fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado em Deus Pai, Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Irmãos e irmãs, dirijamos nossas súplicas a Deus, nosso Pai, que nos deu o Seu Filho como Rei eterno e Messias, exaltando o Seu nome acima de todo nome, digamos, Senhor, nosso auxílio, ouvi-nos. Momento das oferendas.
Coloque também o seu coração, a sua vida, a sua família, já que não pode participar presencial, mas virtualmente, mas para Deus não existe distância. A distância é superada pela presença do Espírito Santo que nos une. Orai, irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. E nós sempre
Jesus quis sofrer pelos pecadores, Santíssimo, quis ser condenado a morrer pelos criminosos. Sua morte apagou nossos pecados e sua ressurreição nos trouxe vida nova. Por ele os anjos cantam vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós as sócias aos seus louvores, cantando a vossa glória. Eis o mistério da fé. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste entregue na vossa presença e nos servir. E nós vos suplicamos que participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja que se faz presente.
sempre pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso Bispo Gilberto, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tem piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos que deste nos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. O Cristo, com Cristo e em Cristo, a glória de Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, na honra da glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protege de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vida do Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória. Senhor Jesus Cristo, vos deixo a paz e a minha paz. Volhei os nossos pecados, mas a fé e na vossa igreja. Dai-nos sempre o vosso desejo, a paz e a unidade. O Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre conosco. O amor de Cristo nos une. Que tirais o pecado do mundo, tem Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes convidados para ser o Senhor. Eis o poder de Deus e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas de uma só palavra serei salvo.
as pessoas que estão nos assistindo, façam durante esse momento a sua comunhão espiritual. Meu Deus, creio que estás presente no Santíssimo Sacramento do altar, corpo e sangue, alma e divindade, tão real perfeitamente como estás nos céus. Desejo ardentemente vos receber nesse momento, de forma sacramental, mas como não posso, vinde ao meu coração, ao menos espiritualmente. Sustentai-me com a força de vosso braço, a minha alma, o meu corpo. Dai-me a graça, a eficácia redentora desse sacramento, para que, nutridos por ele, possamos merecer um dia também no céu participar do banquete celeste. Graças, louvores, te agora em cada momento. Graças, louvores, te agora em cada momento. Graças, louvores, te agora em cada momento. No silêncio do seu coração, como de Jesus espiritualmente, aí da sua casa, já que estamos impedidos de comungar sacramentalmente, mas o desejo ardente de o receber, o grande desejo de receber Jesus, já é a realidade do sacramento, sentido de, nesse momento, pela graça do céu, nós não podemos receber sacramentalmente, mas desejamos ardentemente no coração, está em comunhão com Cristo na Eucaristia. Então, a quinta-feira santa, nossa liturgia será
será a partir de 5 horas da tarde aqui na igreja, a missa da ceia do Senhor. Faz tudo, vocês participam com o amém, a alma, o coração, reza também. Foi o que o nosso bispo, todos os bispos, orientam, inclusive o Papa também, hoje lá no Vaticano, pouquíssimas pessoas na missa do com o Papa, na interna que está vazia. Então vamos viver com a igreja, vamos rezando com muita esperança. Quem vai ficar desesperado, triste? Muita esperança, muita confiança, muita segurança que o Senhor está conosco. Então nós vamos viver esse momento, depois da noite, aí o sol da aurora. Então, assim como a noite passa, também há de passar, e vamos rezando sempre mais, para que diminua, né, até extinguir completamente, o Senhor possa intervir para extinguir. Sim, e de jejum, que a igreja manda, é na sexta-feira da paixão, né? Sexta-feira santa. O nosso jejum não é hoje, é aquele domingo de Ramos. Eu vou na comunicação, convido o presidente, a época, pô, jejum lá no domingo. Mas não é, pode, domingo não é dia de jejum. Domingo é o dia da ressurreição do Senhor. Olhando na tradição da igreja, Deus teve mais motivos da igreja, são quase mil dias, não é dia de jejum. Então, dia de domingo é um dia, embora seja o domingo de Ramos da Paixão, nós vamos deixar o nosso jejum para a sexta-feira santa, né? Tá, quem quiser jejumar quarta-feira, outro dia, pode também, né? A pessoa conta. Mas o jejum da igreja não é no domingo. Então, tem segunda-feira em diante, que alguém quer fazer sua penitência, claro que pode, né? Sendo que a igreja reserva, nos obriga, por assim dizer, na sexta-feira santa, da paixão. Na sexta-feira santa, será às 3 horas. E no sábado santo, às 7 horas da noite. Quando dá sempre que nós temos razão para celebrar a tarde, vamos celebrar. 7 horas, né? Quinta, 5 horas, sexta, 3 horas, e sábado, 7 horas. Os 3 celebrações maiores. E no domingo de Páscoa, 7 da noite também. Daqui para lá, a gente vai avisando, vocês vão memorizando a bênção. O Senhor esteja convosco. Abençoe o Deus poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, o Senhor nos abençoe.